Bem-vindos ao canal Procopio. Gabi! Fala aí. Não tá vendo nada de diferente, não? Não. Ninguém viu que eu lavei o cabelo. E aí, vamos? Não. Nem doeu. A gente tá atrasado, anda. Isso é jeito de entrar no quarto de uma garota? Mas eu bati. E agora? Ai, vocês dois parecem crianças. Vamos logo! Bad girl. Volta pro papel. Onde eu tô? Para com isso, Luna. E aí, como é que foi? Ah, você sabe, foi super fácil. Não é da sua conta. Oi? Aqui a violência reina. Ai, me desculpa. Eu não te vi. Tá tudo bem, não precisa fazer essa cara. O que você tá fazendo aí no chão? O que você tá fazendo? Nada demais. Eu te amo! É, acho que não adiantou fugir. Quer ajuda? Ô, garota, eu fiquei sabendo que você tem metido seu nariz onde não deve. Se não quiser se machucar, não se meta. Eu agradeço o seu conselho, mas eu sinto lhe dizer que eu não vou te seguir. Garota, eu não quero te machucar. Tem uma grande diferença entre não querer e não poder. E por que eu não poderia? Você sabe o que acontece se você encostar em... Finalmente a sós. Mas a gente já tava sós. Lembre-se de que você pediu isso, garota. O que eu te falei sobre violência? A gente tava só conversando. Portal, que roupa é essa? Parece que eu tô fugindo. Não podia ser menos preto? Ô, Portal, por que só eu tô de máscara? Porque você é a gótica agora. E aí, amiga?
Esqueça isso. Você viu os garotos novos? Bem, não importa. Ah, cótica ridícula. Me parece que você precisa de ajuda com certas amizades. Não da sua. Obrigada. Se você acha, estou à disposição. Então ela te acha gatinho. Sim? Vou nada. Vou. E agora? Tenho ótimos planos para essa gótica. Oh? Tenho quase certeza que você precisa da minha ajuda. Tudo bem, então. O que você tem em mente? Primeiro, um glow up. Bem, chegamos. Pode escolher o que você quiser. Um fone? E a música? Ah, boa escolha. Escolha? A música. Não tem música. Gosto dessa. Hansuki. Podemos conversar? Não ficou claro que eu não quero mais te ver? Eu só queria esclarecer tudo. Tudo já tá claríssimo pra mim. Pra mim, não. Isso é jeito de tratar uma garota que quer se explicar? Você não sabe o que ela fez. Sinto muito. Mas você viu que ela tentou me beijar, né? Espera. Você acha que eu fiquei chateada? Eu acho. É claro que não. A gente não tem nada. Não tem motivo. Não? Não. O que você tem na cabeça, garoto? Você... Olha, eu não... Distância! Eu só ia dizer que... Ai, garota, pensa! Pra você encerrar a modinha, você tem que beijar o popular. Mas ele já me beijou. Isso não valeu? Você ainda tá aqui, não tá? Agora, dê um sorriso. Assim ele vai fugir de você. Por que fez isso? O que deu errado? Do que tá falando? Tem alguma coisa errada. Acho que tem algo de errado com você. Quem é você? A pergunta aqui é quem é você? Eu sou eu, e você, quem é? Se você é você, eu sou você.
E agora, onde estamos? Eu acho que eu tenho uma ideia. Licença! Oh, queridinha, não tá vendo que a gente tá ocupado? Ai, me desculpe, querida. Me poupe. E agora? Olá! Oi. Você é bem alta. Tenho um candidato perfeito pra você. São esses aí, ó. Irmã dos Populares. Você tá... diferente. Na verdade, eu acho o Dylan muito bonito. Dylan? E quem é o Dylan mesmo? Seu irmão, ué. Ele tá indo embora. Ah, então era aquele. Eu vou atrás dele. Irmãozinho! Me paga um lanche. Por nada. E o seu casaco? Ué, mas que casaco? A sua nova amiga pegou. Essa noite eu vou estar livre. E o que você quer que a gente faça? Uma festa pra escola toda? Bem, na verdade... somente pra meninos. Você é uma garota. Bom, ela é nossa irmã. Tá, como quiserem. Ahá, eu ouvi festa? Aí, pessoal, festa na casa dos populares. Ao menos ainda temos um tempinho. Uau, nossa festa tá bombando. Cheguei, amores. Sinto muito. Ah. Então, como eu disse, eu não vou me casar com você. Você acabou de me conhecer. Por que tá falando sobre casamento? Filha, vamos conversar? Filha, você prometeu que aceitaria. Pra salvar a nossa família, minha filha. Eu vou ter que namorar aquele garoto. Não, querida. Vocês vão se casar. Casar? Sim. Não vou me casar! Mas, filha, estamos falidos. Você quer que eu me case por interesse? Não precisamos pensar assim, né?
Afinal, ele precisa de herdeiros e nos ajudaria nas contas de casa. Não vou me casar! Obrigada por compreender, querida. Agora vamos, seu noivo espera. Daqui está ela. Acho que... agora a gente tem que... que casar. Não vou me casar! Sou muito nova! Ótimo, já temos tudo. Compra um vestido, vai. Vamos logo, vai. Tá feliz, senhorita? E o que que deu agora, hein? O que deu o quê? Não se faça de burra. E o que que foi que deu no seu teste, hein? Mas que teste? E o que que você tá segurando? Meu Deus! Hã? Positivo? Eu quero o divórcio agora. Tudo bem, também quero. Ótimo. E você, quem é? Mãe, sou eu, Toku. Então, mãinha, tem um brinquedo novo que eu quero tanto. Ah, tudo bem, podemos comprar. E o dinheiro vai vir de que planeta? Vamos, filho! Mas e a escola? Que horas você tem que estar lá? Já fazem 20 minutos. A gente compra o brinquedo depois, né? Sim. Ah, Liz. Quem é Liz? Ainda bem que você voltou. Você não sabe o quanto você fez falta aqui. Olha... me desculpe estragar teu momento, mas eu só tava afim de um emprego. Mas agora eu não tô afim de ser sua funcionária. Obrigada. Espera, Liz! Olha, eu posso te pagar o dobro do que qualquer pessoa pode te oferecer por aí. Ok? Ninguém me ofereceu nada. Ótimo, você tá contratada, minha cara. E o neném? Bem, eu vou indo. Vamos? Vamos comprar o meu brinquedo! Mais alguma coisa? Não, obrigada. Senhora, pode pagar. Faltam 5 centavos. Ah, pode levar, senhora. Muito obrigada, viu, moça? Thank you.
Eu sei que... que eu errei com você. E por isso eu... eu... E o que é isso? Meu Deus! Onde eu tô? Bom dia, senhor! Gostaria da sua ajuda pra saber onde... Vamos logo, não temos tempo. Espere, quem é você? Misa! Por favor, leve a... Luna. Leve a senhorita Luna até seus aposentos. Por aqui, senhorita. E não se esqueça de apresentá-la ao Lucas. Sim, senhor. Você ficará aqui, senhorita. O patrão pediu para lhe apresentar o seu irmão. Por aqui. Já estão apresentados. Então vou indo. Bem, eu vou indo também. E agora, onde eu tô? Então, querida, já está pronta para ir para a escola? Bom dia, Misa. Temos que ir para a escola. Uma perguntinha básica. Eu deveria te acompanhar para todo lado, certo? Errado. Mas é claro que sim, eu tenho que cuidar de você. Só para deixar claro, bem claro, não preciso que ninguém cuide de mim. Você só precisa disso pra se matricular. Entendeu? Ótimo, pode ir pra sua nova turma. Qual é seu problema? Não se meta. Vamos embora. Eu nem dormi! Eu amo esse livro. Muito obrigado por ontem. Sou aluna, prazer. Eu me chamo Billy. Não tá com fome, não? Lucas. As aulas já estão começando. Tenho certeza que seu irmão não gostaria de saber que você tá matando aula. E aí, garota, quem é você? Minha babá. Passa pra cá! Você acha que eu tô de brincadeira, rapá? E você, fica aí! Minha babá tá com ciúmes. Vamos logo pra sala. Como quiser, babá querida. Você não vem comigo? Vamos! Sejamos claros. O que é isso? Quer testar? Bem, peguei. Ei, me devolve! Me solta! Você que causou isso aqui. Tá bom, pode levantar. Meu brinquedo. Minha mão tá aqui pra você me ajudar a levantar. Ah, sentiu minha falta, amor?
tava fingindo? Também senti a sua falta. Finalmente em casa. Você tá no lugar errado, vem. Já que eu já fui pro mundo do My Hero Academia, eu quero ir pro Attack on Titan. Afinal, é meu anime favorito, né? Posso gritar dessa vez. O Armin olhou pra mim! Soldados, ofereçam seus corações! Sasageio. E eu vou lá com a Sasha. Posso me sentar do seu lado? Vá, claro que pode. Ficaram sabendo sobre um ataque de titãs que teve numa muralha próxima? Teve um sobrevivente, mas ele deve ter se borrado de medo. Você tá falando isso de mim, por acaso? Ai, ai, então vai ser assim, né? Ok, ok, eu não queria zombar da situação que você passou. Então, eu peço desculpas, ok? Tá bom, também peço desculpas. Hã? Ei, moça! Seu cabelo é muito bonito. Valeu. Bah, do que você tá rindo? Ah, o Jean levou o maior fora, né? Mikasa, o seu cabelo não tá muito comprido, não? Desse jeito, pode ter um acidente com o treino de DMT. Tem razão, eu vou cortar. Logo depois do treino de DMT... Aí, como tá a sua cabeça? Eu nem sinto dor mais. É, nossa, você se recuperou muito rápido. Parabéns pela prova de DMT, Eren. Nem venha tentar roubar o Eren de mim. Se quiser alguém, fica com o Armin. Hã? Quê? Por que sempre eu, Mikasa? Eu só tinha elogiado o Eren pela prova de DMT. Tá, ele agradece. Mikasa, para de me tratar assim! Eu não sou seu irmão mais novo, nem o seu filho! Eu consigo viver sozinho. Ai, eu não aguentei a Mikasa. Ela agiu de uma forma muito engraçada. Eu vou matar titãs. Ai, que demais! Minha vida passou diante dos meus olhos. Ah, não. Eu não vou mais matar Titã, não. Gente! Não tem ninguém por perto. Eu não acredito que eu vou ter que matar ele. E eu nem sei usar o DMT direito. Mas eu tenho que ir lá.
você tá bem, novato? Eu fui salva pelo Levi? Você, por acaso, é muda? Capitão Levi, é uma honra estar em sua frente. Ele parece um anãozinho. Oi, Riz! Crista e Amy! Quem é você, garota? E quer o que com a minha Crystal? Só queria atazanar mesmo. Quem você pensa que é? Falando assim com a Crystal. Não deixa falarem assim com você, tá, Crystal? Os traidores. Ai, eu adoro esses três. Eu também amo esses três. Eu tenho que aproveitar esse momento que eu cheguei. Porque a partir daqui, todo mundo começa a morrer. Mas eu não vou sair daqui até matar pelo menos um titã. Eu não posso pensar em nada. Os titãs quebraram a muralha! Eu acho que eu sei o que vai acontecer. Eu vou na frente, Mikasa! Eren! Só... por favor, não vá morrer. Eu não vou morrer. Eu sei o que vai acontecer. Algum tempo depois... Eu vou matar todos os titãs! Eren, espera! Não! Vamos atrás dele, Armin! Eren! Por quê? Por que eu não consigo... me mexer? Armin. Julia, o Eren. Eu sei, Armin. Pode chorar. Eu sei que ele não morreu de verdade. Mas o Armin chorando desse jeito me machuca muito. Hã? Eren. O que aconteceu aqui, gente? Armin, você se machucou? O Armin tá bem, Mikasa. Bem? O Armin não tá bem, ele tá chorando muito. Onde é que tá o Eren? Mikasa, o Eren... Eu sinto muito, Mikasa. O que vocês dois estão fazendo parados aí? Eu não vou ficar aqui chorando por causa disso. O nosso trabalho ainda não acabou. Vamos, gente! Ela tem razão, Armin. A gente não pode ficar aqui parado. Vamos atrás dos titãs. O meu gás acabou. Eu não tenho mais propósito pra viver.
Eu me rendo. Esse mundo é cruel, mas muito bonito. Um titã bateu em outro titã. Me caça? Um titã. Tá batendo em outro. Ele deve ser anormal. Eu sei que é o Eren. Um pouco mais tarde. Que bom que deu tudo certo. Gente, olha. Mas como? Ai, que cena mais fofa. Queria poder ficar mais, mas eu preciso ir. Cheiro de sangue. Temos que chegar. Poxa, Loja, eu já tinha pedido desculpa. Oi, tem alguém aí? Eita, essa parece a voz do Tangerina. É Tanjiro. Ih, parece que a gente tá em Kimetsu na Goiaba. Ah, daqui que veio o cheiro de sangue, né? Quem fez isso? Ah, isso? Ah, não se preocupe, foi a minha amiga retardada aqui. Ei, Tanjiro, elas estão usando roupa de caçadores. Mas eu não vi elas duas na seleção final. Tem razão, de onde elas vieram? Olha, eu vou te dizer que é meio complicado explicar, mas a gente veio de outra dimensão. Tanta coisa acontece aqui que... isso é até normal. Que isso, Jesus? Pra trás, Beck! Droga! Um Oni! Mas o que que eu faço? Ai, eu vou tentar usar minha respiração. Respiração do gelo. Primeira forma. Iceberg! Ufa! Deu certo! Nossa! A gente vai ficar nessa casa gigantesca! Você fica gritando. Vamos ficar aqui. Sairemos pela manhã. Ah, então aquela velha vai devolver nossos kimonos? Devolve sim. Ela só vai lavar.
Ah, bom, porque o meu kimono é maravilhoso. Que hora sai a janta? A comida tá pronta! Bora comer! E essa cicatriz na sua testa, como conseguiu ela? A gente lutou contra um monstro. A gente venceu, mas aí eu saí com essa cicatriz. Era um Oni? Era tipo isso. Ei, vocês aí, parem de conversar e comem logo. Moço da cicatriz. Tem alguma coisa viva nessa caixa? Ah, é. Vocês duas não conhecem a Nezuko? A Nezuko é minha irmã mais nova. Mas ela foi transformada em um Oni. Que pesado. Mas ela não ataca humanos. Pode sair da caixa, Nezuko. Ela nem se parece um Oni. E ela é muito fofinha. Você não dormiu, não é? Pode dormir, não tem problema. Mas você já vai embora? Agora calem a boca, eu quero dormir. Luja, isso é um cobertor? Nesse calor? Ah, me deixa, é que eu tô com frio hoje. Tá, vai dormir. Tá, né? Ai, droga, eu perdi meu cobertor. E um pé nas minhas meias também. Hã? Mas que barulho estranho foi esse? Eu acho melhor eu ir lá dar uma checada. A carne não é boa, não me mata, por favor! Ai, meu Deus do céu, ele vai me matar! Zenito! Eu quase tenho um infarto, seu idiota! O que você tá fazendo aqui? Desculpe, eu vi uns barulhos e você tinha sumido. Ai, agora vê se vem comigo pra ver se deixa de ser besta. O que vocês estão gritando essa hora da manhã? A gente tem que sair daqui, agora! Lúdia, o que tá acontecendo? Ai, tá bom. Olha só, tem um Oni aqui e ele tá bem perto da gente. Agora você me deixou com medo. Mas o que foi isso? Desistam! Loja? Vocês nunca me derrotarão. Loja, você tá bem? Quem é você? Apareça! E por que vocês não vêm até mim? Bem-vindos ao mundo dos sonhos. Um mundo que eu controlo.
E vocês estão vulneráveis a mim. Ai, Lucia! Apareça, seu Oni maldito! Cale a boca! Inosuke! Como eu amo ver um grupo se separar. Olha, você é bem corajosa. Cala essa boca, eu vou acabar com você! Ah, é mesmo? Que ironia, você disse que iria acabar comigo. Mas agora sou eu que vou acabar com você. Respiração das chamas. Primeira forma. Mar de chamas! Fogo! Você foi transportado junto com os pirralhos? Quem é você? Quem sou eu? Eu sou Kyojuro Rengoku, o Hashira das chamas. Você tá bem, garota? Eu tô bem, graças a você. Muito obrigada. Rengoku-san! Não se preocupe, eu estou bem. Mas vou precisar de ajuda. Chame seus companheiros. Tá, tudo bem, eu vou chamar eles. Conto com você. Você tá viva! Eu tô viva sim. Mas não é hora pra isso. É o seguinte: Rengoku tá lutando sozinho. A gente tem que ajudar ele. Rengoku-san, você tá bem? Foi só um arranhão. Vamos derrotá-la. Lugia, Beck, a Nezuko pode dar uma coisa pra vocês? Claro, sem problemas. Obrigada, Nezuko. Arigatou, Nezuko-chan! Eu acho que já tá na hora da gente ir. Isso é um adeus pra sempre. Vamos sentir saudades. Adeus, amigos! Adeus! Ai, Rengoku! Não entra naquele trem!
Ah. Que isso nas suas costas? O quê? O quê? O que que tem nas minhas costas? Opa, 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 opa! Vai parando, hein? Esse aqui é o meu trabalho, sua ladra! Ladra? Você acha que pode ser o único portal no mundo do gacha, é? Pois saiba que aqui é diferente. Aqui existem muitos outros portais. E você é só mais um. Então cria rumo de gente, vai. Que viagem é essa, velho? É um macaco! Macaco! Olha o macaco! Oh, meu Deus, que coisinha mais fofinha! Mas, tem demência? Muito fofinho. Eu perdi alguma coisa? Meu Deus. Enquanto isso... Dois mil anos depois... Não? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, esse cara alguém querer me prejudicar, querer me matar, sem saber onde é que eu estou. Será que eu estou na lagoinha? Não, eu vou ver o churrasquinho. Vai não. Você está aqui como anjo disfarçado de humano para ajudar as crianças a fugirem. Ai, você não vai sentir dor caso algo grave aconteça. E você ainda possui poderes, ou seja, pode se transformar na sua verdadeira forma quando quiser. Agora o resto é contigo, parceira. Ai, eu vou fazer a festa. Onde que tá essa nova criança? Desculpa, mama. Você se machucou? Não, mama, eu estou bem. Que bom, querida. Vamos conhecer seus novos irmãos. Crianças, essa é sua nova irmã e o nome dela é Fernanda. É um prazer conhecer todos vocês. O prazer é nosso. Eu me chamo Gilda. E eu me chamo Dom. Prazer em conhecê-la, Fernanda. Meu nome é Norman. Eu sou a Emma. Seja bem-vinda. Me chamo Ray. Eu sou o Phil. Bem-vinda. Oi, querido. Eu tava pensando sobre a nova menina que chegou aqui. Ela parece ter a nossa idade e ela foi perfeitamente bem nos testes. Aí eu pensei que poderíamos contar pra ela sobre o segredo da casa, pra que ela pudesse cuidar das crianças quando fugirmos. Ray, eu já disse. Eu não vou deixar ninguém pra trás. A gente vai salvar todo mundo. Mas parte do seu plano me deu uma ótima ideia. Talvez seja uma boa ideia contar pra ela sobre a casa. Você é uma idiota. Pode ser arriscado. Quanto mais pessoas souberem da casa, mais fácil será para a mama descobrir. Na verdade, não é uma má ideia. Ela pode ser uma grande ajuda. E já como ela foi uma das melhores no teste, ela saberá guardar segredo e manter a calma. Ela será capaz de medir a situação em que estamos e nos ajudar, tornando mais fácil. Mas o que temos que fazer? Ai, eu odeio vocês. Mas você vai nos ajudar, certo? Claro que sim. Mas o nosso tempo livre ainda não acabou. O que será que é, então? Essa é a sua irmã mais nova. O nome dela é Carol. E essa é a irmã Crone. Ela tá aqui pra me ajudar. Bem-vinda. Obrigada, pequenina. Um adulto. Outra inimiga. Aumentaram a vigilância. Ah, na verdade, isso é muito bom. Agora temos duas fontes de informação. Vamos tentar usar a irmã Crone para saber mais sobre a casa e sobre os demônios. E com a ajuda da Fernanda, podemos ter muitas mais chances. Mas para termos sucesso, temos que contar a verdade para ela.
Oi, gente. Oi, Fernanda. O que você vai fazer com esse livro aí? Eu vou devolver para a biblioteca. Isso é bom, porque precisamos conversar. Conversar? A mamãe é nossa inimiga? E não estamos em um orfanato e sim em uma fazenda? Isso não é nada bom. Você realmente acreditou? Bem, somos todos bem cuidados. Cuidados até demais. A gente é cuidado que nem gado. Tipo, um alimento bem cuidado é um alimento de qualidade, não é? Eu acho que isso explica porque temos que fazer exercícios mentais. Mas, de qualquer forma, se realmente vamos fugir, temos vários problemas. E os principais deles são... o número de crianças e o aumento da vigilância. Não só esses. A mama pode ver de alguma forma prever cada passo que damos. Inclusive, ela consegue rastrear a gente muito fácil. E não sabemos onde está o rastreador no nosso corpo pra gente destruir. Eu tenho um palpite. Esse potinho que temos nas orelhas. Pelo que eu vi nos livros, as amostras de sangue não deixam essas cicatrizes. A não ser que... sejam rastreadores. Ótimo trabalho, Emma. Mas ainda temos que descobrir como a mama consegue prever cada movimento. Bem, eu estive pensando sobre aqui não ser um orfanato e sim uma fazenda. E eu achei bem possível que aqui tenha um cão pastor disfarçado de gado. Então o que está dizendo é... temos um impostor entre nós. O miserável é um gênio! Isso faz muito sentido. Vamos. Certo. Agora que sabemos onde estão os rastreadores, precisamos descobrir como destruí-los. Se a mama pentear nosso cabelo, ela com certeza vai perceber. Não só isso. Se a gente destruir os rastreadores, eles podem enviar algum tipo de sinal. Tipo uma notificação? Exato. Eu cuido dos rastreadores. Essa forma de tamanho me faz pensar em algo. Podem deixar comigo? Tem certeza disso? Sim. Mas se quisermos levar todos eles, eles terão que fazer muito treinamento. Teríamos que treiná-los de uma forma que não suspeitem, e que a mama não desconfie. Pega, pega! Podemos usar o pega-pega para treiná-los. Assim a mama não vai desconfiar de nada. Ótima ideia, Emma. Agora vamos pôr o plano em prática. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prontos ou não, aí vou eu. O que você pensa que tá fazendo? Abaixa. Obrigada. Não precisa agradecer. Eu tenho uma pergunta. Como sabe tanto sobre a casa se você chegou ontem? Ah, eu tenho meus truques. Mas não se preocupe, eu só quero ajudar. E... eu odeio perder. Odeia perder? Te peguei, Ray! Estão brincando de pega-pega? Isso parece bem divertido. Então por que não começamos a brincar juntos? O tempo limite é de 20 minutos. E a partida começará comigo. Que a diversão comece, pequenas crianças. Ela é bem mais rápida que o Norman. É impossível vencer a irmã Crone. Minha irmã! Você deve estar cansada, Emma. Não vai conseguir correr sem descansar. Escute, Emma. Se você viu a colheita aquele dia, saiba que... tente me pegar se conseguir, Macrone. Fernanda. O tempo acabou. Norman, Ray, Emma e Fernanda. Então esses são os quatro melhores? A irmã não fez nada até agora. Ela deve estar conversando com a mama. Já descobriu como quebrar os rastreadores, Ray? De quanto tempo ainda precisa? Vejamos. 10 dias. Certo. Então vamos começar o plano em 10 dias. Calma aí, mas ainda é muito cedo, não? O Norman tá certo. Quanto mais rápido sairmos daqui, mais seguras estarão as crianças. Exatamente. Mas... e os impostores?
Tenho minhas suspeitas. Dom e Gilda. Desde que eu cheguei aqui, eles pareciam estar sob muita pressão. Eu também percebi que a Gilda não é mais a mesma. Então amanhã de manhã falaremos com Dom e Gilda. Ótima distração. Então, sobre o que vocês queriam conversar? Que piada. Espera, isso é verdade? Dom, eles nunca mentiriam sobre esse assunto. E a Emma tá muito séria esses dias. A mama realmente faria uma coisa dessas? Mas e a Connie? Ela tá bem? Não sei. Dom, Gilda, vocês vão nos ajudar a fugir daqui e salvar a todos? Uhum. Que história foi essa? Não sei. Você viu ela morrer? Essa foi a única maneira de convencê-los a nos ajudar. Vamos colocar as cordas debaixo da cama. E então? Nada. Então tá confirmado, é o Dom. Sim. Está confirmado que você é o impostor, Ray. Do que você tá falando, Norma? Você já percebeu, né? Eu armei cilada para 3 pessoas. Eu disse para o Dom que a corda estaria sob a cama. E para a Gilda que estaria no banheiro do 2º andar. Foi isso que eu falei para você, Ray. Mas na verdade, eu disse ao Dom que estava no refeitório e disse a Gilda que estava na biblioteca. E a corda que estava sob a minha cama desapareceu. Quer vir comigo conferir os outros 2 lugares? Poxa, eu achei que estava me saindo tão bem. Então, como foi o plano das cordas? Bem, eu tenho seguido o Dom e posso confirmar que não é ele. Eu também posso confirmar que não é a Gilda. Tá salva. Eu descobri quem é o impostor. Bem... Eu sou o impostor. É o quê? Então o Ray sempre foi um impostor? Gente, eu acho que eu matei o Dom. Bem, agora precisamos planejar a nossa fuga. Eu, Emma e Fernando iremos até o muro planejar melhor. Vocês ficam aqui vigiando a mama. Faça o possível para que a mama fique dentro do orfanato. Não deixe ela ir até a floresta. Tem alguém vindo. Oi, mama. Olá, crianças. Será que vocês poderiam me ajudar a limpar a cozinha? Que estranho. Não era pra irmã estar fazendo isso? Claro, mama. Obrigada pela ajuda, crianças. Não precisa agradecer, mama. Agora que os outros estão de olho na mama, podemos planejar melhor. Vamos ser rápidos, a mama pode chegar a qualquer hora. Aconteceu alguma coisa? 10 anos. Hã? Nós vivemos juntos há 10 anos, mas essa é a primeira vez que conversamos sem atuar. Do que está falando, mama? Vocês não precisam mais fingir ser as crianças boazinhas. Aqui só está a cuidadora e o gado. Eu amo vocês como se fossem meus filhos. E por isso eu farei com que desistam da rebelião. Eu não quero ver vocês lá fora, passando frio e fome. Então por que vocês não desistem? Nós temos uma boa vida aqui, não é? Essa felicidade que você diz é semelhante ao fim da Connie. Eu não preciso de sorrisos falsos pra viver feliz. Eu quero ser livre. E sou eu que vou decidir a minha felicidade, não você. Por que vocês não apenas aceitam e vão pra casa? Certo, mama. Já chega de ser um menino bonzinho. Vai, Norman. Emma, cuidado! Fernanda!
Eu não queria fazer isso, mas vocês não me deixam outra escolha. E meus parabéns, Norman. Você será o próximo a ser enviado. Por que estão tristes? Como? Ah, não doeu tanto ao ponto de me fazer desmaiar. Mas a mamãe literalmente quebrou sua perna. Qualquer ser humano sentiria muita dor nesse caso. Sim, você tá certa. Qualquer humano sentiria muita dor. Mas eu não sou um ser humano. Um anjo? Anjo? Inimigo de todos os demônios. Alguns anjos são enviados para ajudar as pessoas. Inimigo de apenas alguns demônios. Nem todos os demônios são malvados. E também nem todos os anjos são bonzinhos. Mas enfim, o Ray está certo. Eu fui enviada para ajudar vocês. E a minha missão é fazer com que vocês consigam fugir. E quando terminar minha missão, eu poderei voltar para casa. Mas e o Norman? Ele vai ser enviado. Você não pode fazer nada para evitar. Não, eu sinto muito. Isso iria alterar o futuro. Anjos também conseguem prever o futuro? É, sim. Ok, então. A mama não pode saber que eu sou um anjo disfarçado de humano. Certo. Olá, querida. Já desistiu da rebelião? Já, mama. Isso é muito bom, querida. Fico feliz de saber que você vai ficar comigo. Por que faz isso? Desde o dia em que cheguei aqui, eu achei que tinha criado uma conexão com você. Achei que você realmente me amava e que você estava me tratando como filha. Achei que éramos uma família perfeita. Mas na verdade era só a cuidadora cuidando do seu gado. Ou melhor, um humano egoísta matando outros de sua espécie. E pensar que eu te amava muito. Você já foi um órfão antes de se tornar mama, não é? E com certeza já teve amigos, não é? Bem, eu tenho uma pergunta. O que eles achariam de ver que a amiga deles se tornou uma mama? Eu preciso ir. Emma. Pode dizer. Sobre o que você, o Norman e o Ray estavam conversando. Estávamos conversando sobre a fuga do Norman. O Norman vai fugir? Ele vai ser o primeiro a realizar a fuga. Assim ele não vai ser enviado. E quando fugirmos, vamos reencontrá-lo e ficar juntos de novo. Ah, isso é ótimo. Espero que amanhã dê tudo certo. A essa hora, o Norman já deve estar perto do muro. Eu espero que tudo ocorra como planejado. Não se preocupem. Vai ser como planejado. Hã? Onde tá o Norman? Norman. Bem-vindo de volta, Norman. Por quê? Sil, mas o que você fez? Por que você não fugiu? Eu não tenho intenção de fugir. Na verdade, eu quero que vocês me escutem. Tem um penhasco além do muro. Sim, não dá pra simplesmente pular. Ele era um penhasco muito grande. A irmã não estava mentindo. E os demônios não nos subestimaram. Com um penhasco, segurança não seria necessário. Eu consegui encontrar uma forma de fugir. Norman, a mamãe está chamando você! Diz a ela que eu já vou. Norman, ainda dá pra... Droga! Por favor, cuide da gente. Não se preocupe, vai ficar tudo bem com você. Obrigado por tudo, irmãos. Nunca irei me esquecer de vocês. Phil, ajuda a Emma no que precisar, tá? Dom, Fernanda, Gilda, cuidem da Emma e do Ray, certo? Pode deixar comigo. E Emma, cuide dos outros. Bem, é isso. Adeus, gente. Eu vou distrair a mama. Por favor, foge. Idiota! Eu sei que você é imprudente, mas aí já é demais. Cala a boca, não vou deixar você ir. Por que você não entende? Eu só quero que você me deixe ir com um sorriso no rosto. Porque, Emma,
Seu sorriso é... Norma, tá na hora. Certo, mama. Vou me despedir do Ray. Eu não gosto mesmo dessa mulher. Se você fizer isso de novo, eu vou matá-la. Mama, está tudo bem. Será que eu poderia me despedir da Emma? Claro, querido. A Emma está muito triste desde que o Norman foi adotado. Eu nunca vi ela assim tão sozinha. Você não desistiu de verdade, né? Emma? Eu tô preocupada com mais uma coisa. E se a mama abandonar o incêndio e vir atrás da gente? Bem pensado. Para que isso não ocorra, eu terei que fazer isso. Sabe o quanto eu esperei por esse momento? Não pensem que podem me comer sem me servir. Comida? Mercadoria? Não dou a mínima. Eu sou um ser humano. Eles que se danem. Ray. Essa é a melhor maneira. Assisti toda a minha família morrer todos esses anos. E eu não fiz nada. Mas agora... finalmente farei algo. Ouça, Emma. Você só tem uma chance. Faça dar tudo certo. Por favor. Não me deixe morrer em vão, nem o Norma. Adeus, Emma. Me desculpa, mas eu não vou deixar você morrer. Nem eu, nem as crianças. Emma, todos estão prontos. Beleza. Bom trabalho, galera. Emma, eu... Emma... Você ainda tá planejando morrer, seu idiota? Para de agir assim! A gente vai conseguir. Mas agora precisamos remover o dispositivo. Vocês vão na frente. Agora, vamos começar. Norman. Ray! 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 Ray? Ele atirou fogo nele mesmo? Onde estão os aspersores? Emma, você precisa sair daqui, eu vou... Emma? Valeu por me esperar, pessoal. Agora vamos. Não temos muito tempo. Bora, gente. As outras crianças, por que não estão aqui? Eu pensei sobre o que você disse. Eu não vou pegá-los agora. Eu deixei tudo por conta do Phil, ele é o único que sabe. Ele vai cuidar de tudo até eu voltar. O alarme disparou mais cedo do que eu pensei. Vamos logo, gente! Nós estamos quase conseguindo, só falta a gente. Temos companhia. Adeus, casa. Adeus, nosso lar que amamos tanto. Adeus, mama. Não vá, Emma. Minhas queridas crianças. Adeus, Emma. A minha missão já está cumprida. Obrigada. O que você quis dizer com a minha missão tá completa? Ah. Um anjo? Você veio pra ajudar as crianças? Obrigada. Por favor, tomem cuidado. Eita! Galera, não esquece de deixar o like!